obrigado. Para acabar, tentar pedir de autoria de frente, sem pedido do Rogério e da Piedade. Obrigado. Thank you.
seguida vou tocar uma mazurca da autoria de João Mano Bexiga, com arranjos do meu professor Virgílio Guerreiro, que tem partido estrela cabeça. Thank you.
terminar, gostaria de chamar aqui ao palco o meu colega, um grande amigo, João Filipe Carreiro. Juntos vamos tocar um bocadinho que tem por título Traça do Bocadinho, com arranjos do nosso professor Emílio Carreiro, para quem é peço uma grande salva de palmas.